Olá pessoal, meu nome é Eduardo Coelho, estou aqui mais uma vez para mostrar algumas decorações com chantilly. Bem, hoje eu vou fazer uma decoração bem simples, vou estar apresentando o bolo girassol. Vou utilizar chantilly batido, um bolo montado, o recheio de sua preferência, que eu estou usando um bolo aro 20 cm de diâmetro. Vou estar apresentando a linha do corante Grand Chef hidrossolúvel. Vamos lá. Bati o chantilly até o ponto de fioco, que é o tradicional para a gente utilizar, bem suave, e vou aplicar no nosso bolo. Lembrando sempre, vamos começar a alisar o nosso bolo por cima, fica mais fácil. Depois, aplicando o chantilly na lateral. Lembrando sempre a espessura do chantilly, 0,5 centímetro. Vai ser uma camada suficiente para proteger nosso bolo. Passei na lateral. Com o auxílio de um pente, vou dar um detalhe no nosso bolo. E vou finalizar em cima. Sempre um movimento de fora para dentro. Agora vamos colorir o nosso bolo. Pessoal, então vamos lá. Vamos dar vida ao nosso bolo. Estou utilizando aqui corante hidrossolúvel Grand Chef. Eu diluí ele com um pouquinho de água. Vou aplicar com o auxílio de um aerógrafo direto no nosso bolo. Vamos lá. Pessoal, para finalizar o nosso bolo, vou estar utilizando o corante Grand Chef amarelo e um bico folha. Aqui eu estou usando um bico sem emenda, número 155. Vamos fazer folhas em toda a borda do bolo. Deixando com que elas passem para fora do bolo. Bem simples, né? Fechei a primeira camada. Vou fazer mais umas 3 camadas de pétalas. Sempre intercalando as pétalas. Prontinho, deixamos um círculo menor no bolo. Como eu falei, utilizando o corante Grand Chef amarelo, vou fazer o acabamento nessas pétalas. Finalizando o nosso bolo, vamos fazer as sementes do girassol. Vou utilizar aqui um pouco de ganache, uma receita tradicional de ganache que eu estou passando na revista. Notem que o ganache não está muito mole, porque senão eu vou fazer o detalhe e ele vai misturar. Então dá só uma leve aquecida no ganache. Sem bico, sem nada.
cortei a ponta, vou fazendo bolinhas de ganache. Até preencher todo esse espaço vazio no centro. Uma ao lado da outra. Prontinho. Vamos transferir para um prato. Para facilitar esse momento, eu utilizo sempre uma base de isopor, um disquinho de isopor do mesmo diâmetro do bolo. Com o mesmo bico que eu fiz as folhas do girassol, bico folha, eu vou dar o acabamento embaixo. Pessoal, está finalizado o nosso bolo de girassol. Bem simples, bem fácil de fazer. Assim, eu queria agradecer a vocês pela oportunidade e deixar um lembrete que em breve estaremos com um DVD de confeitaria artística com chantilly. Tá? Logo, logo estaremos de volta. Até a próxima receita. Um abraço.